Povo lindo, tudo bem com vocês? Bom, nós agora vamos para a nossa aula de número 83. Vamos lá? Aula de número 83, dia 10 de junho, uma quinta-feira. A matemática e ciências da natureza. E o nosso tema de hoje é o sol e os seres vivos. Vamos lá? Vamos ver o que nós temos para aprender com o sol? Hoje, o nosso calendário, que você já sabe, né, da importância dele, que ele é uma sequência numérica crescente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E ele nos mostra muitos elementos matemáticos. Os dias da semana, mês, ano e essa sequência numérica. Vamos lá? Eu quero que você pare e observe com bastante atenção essa imagem. O que que você está vendo? Isso, eu quero que você olhe bastante assim. Imagine o que é isso aí, para a gente responder aí essas perguntinhas. Vamos lá? Então, que lugar é esse? Já sabe? Muito bem. É uma caverna. O que que a gente vê aí agora? Não é para dizer o que não tem, não. A pró só quer o que tem aí agora. Presta atenção. Aí é uma caverna, tá bom? O que que a gente vê aí nesse ambiente? O que é que tem nele? Olha bastante para ele e fala para mim. Tem o que nele? O solo e as pedras. Tem pedra por tudo quanto é lugar. E o que é que a gente não está vendo aí? O que que está faltando nesse lugar? Ó, é uma caverna. Nós vimos agora o solo, as pedras. E o que é que a gente não está vendo aí? O que que está faltando aí? Tem alguma coisa que não está aí. O que é que não tem aí? Plantas, muito bem. O que mais? Animais, pessoas. Mas por que que não tem essas coisas aí nessa caverna escura? Você sabe por que é que não tem? Porque não tem o sol, meus amores. E sem o sol é impossível de ter essas coisas aí. E no a nome história de da história é agora? o sol e a lua. O sol e a A lua. lua estava aproveitando seus últimos minutos de descanso. Seu turno da noite já ia começar. De repente, ela ouviu alguém chorando. Abriu os olhos e viu que era o sol e disse: Sol, o que está acontecendo? Por que você está chorando? E o sol respondeu: Ah, Lua, eu estou muito triste e desanimado. Porque à noite todos olham para você a brilhar no céu, elogiam a sua beleza e falam: Olha que lua bela! Já eu, Lua, ninguém sequer me olha. Todos falam que eu queimo, que eu machuco. Isso quer dizer que eles não gostam de mim. E a lua, muito surpresa, respondeu: Sol, como podes pensar isso? Você é muito importante. Olhe para mim. Se não fosse você, eu nem sequer brilharia no céu. Você sabe que eu não tenho luz própria. Só tenho luz porque você reflete em mim. Então a lua teve uma ideia. Sol, por que você não tira umas férias? Olha O que sol ideia até que gostou legal. da ideia. Então decidiu tirar umas boas férias para descansar. Enquanto isso, aqui no planeta Terra, as pessoas começaram a perceber que as noites ficaram bem mais longas. Não existia mais o brilho do dia. Depois disso, as pessoas também começaram a perceber que começou a esfriar, ficar muito frio e começou a ter neve por toda parte. E ainda continuava a noite. As pessoas começaram então a ficar doentes e começaram a ficar preocupadas. Os animais também e as plantas todas secaram. A lua percebeu o que estava acontecendo com o planeta e correu para chamar a estrela. Estrela, estrela, preciso urgentemente que você vá chamar o sol. A estrela obedeceu e saiu depressa em forma de estrela cadente para chamar o sol.
O sol, ao ouvir o chamado, veio correndo e perguntou: o que aconteceu, Lua? E a Lua respondeu: Sol, você estava enganado. Todos precisam de você. As pessoas, os animais, as plantas, o planeta e o universo. O Sol, ao ouvir isso, ficou muito feliz. E então, ele decidiu que voltaria a brilhar no céu. Ai, que alegria! Tudo foi voltando ao normal. As plantas, os animais, as pessoas. O dia voltou. Todos ficaram muito felizes e valorizaram muito mais o sol. Vocês sabiam que o sol é muito importante para nós? Ele nos fornece uma vitamina chamada vitamina D. Essa vitamina é muito importante para os nossos ossos e para os nossos dentes. O sol também é muito importante para as plantas e para os animais. Mas nós devemos lembrar de ter os devidos cuidados. Como, por exemplo, não esquecer de passar o protetor solar todos os dias. Evitar de tomar sol depois das 10 horas da manhã e antes das 4 horas da tarde. Evitar de olhar direto para o sol e usar proteção nos olhos. O boné e o chapéu também ajudam a proteger do sol. Gostaram da nossa história? E aí, gostaram dessa história? O sol, a gente reclama tanto quando tá quente, quando tá calor, que o sol tá queimando. O sol tava tão triste e a Lua aconselhou nele passear. Imagina, vocês viram o que foi que aconteceu com o planeta quando o sol tirou as férias? Meu Deus. Pois é, meus amores, o sol nos oferece luz, calor, energia, dias, noites, estações do ano. Sem ele, não haveria vida na Terra. Por isso que você não viu plantas, animais, nem pessoas dentro daquela caverna. A luz do sol não vai lá. Tudo seria congelado. E nada do que existe na natureza poderia existir. Muitas das vezes, ele é representado assim: um círculo amarelo alaranjado com raios, olhos, bocas, nariz. O Sol, na verdade, é uma estrela gigantesca. E pelo satélite, olha que foto linda, o Sol, ele é bem assim. Agora olha o tamanho do Sol, o tamanho da Terra e o tamanho da Lua. E olha, meus amores, isso é uma foto ilustrativa. O Sol é muito, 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 muito maior do que a Terra. As plantas, os animais, os seres vivos, todos os seres vivos, seja animal, vegetal, o ser humano, as minhoquinhas, as bactérias, todos dependem do Sol para viver e continuar existindo no planeta. Sem a luz e o calor do sol, as plantas não germinam, não crescem, não produzem o seu próprio alimento. E os outros seres vivos, os animais, e nós estamos incluídos neles, não teríamos com que nos alimentar. Passaríamos frio e nós não poderíamos sobreviver, porque tudo depende do sol. Além disso, o sol, os seus raios fornecem para nós uma vitamina que fortalece os nossos ossos, protege o nosso coração, aumenta a imunidade, reduz o risco de diabetes, ajuda no ganho da massa muscular, você vai ficar fortão por causa dos raios do sol. Mas não pense que é assim não, chegar e tomar sol a qualquer hora, de jeito nenhum. Nós não podemos nos expor a luz do sol depois das 10 e antes das 16. De 10 horas da manhã até as 4 da tarde é o horário que os raios do sol batem com mais intensidade aqui na Terra e podem ser muito prejudiciais. Mas se não tiver jeito e você precisar sair, protetor solar, um boné ou um chapéu já ajuda bastante. Primeiro, diz aí pra mim, o sol é o quê? É uma
é um planeta, o Sol é uma estrela, o Sol é um satélite. Olha que eu falei. O Sol é o quê, meus amores? O Sol é uma estrela. Isso, é a estrela do nosso sistema solar. Aquelas outras que você vê lá pontilhando o céu estão muito longe do nosso planeta. A mais próxima é o Sol. O Sol não nos oferece, preste atenção, o Sol nos oferece algumas coisas, mas tem uma que ele não dá pra gente de jeito nenhum. Luz, calor, frescor ou energia? Isso mesmo. O Sol, ele não nos oferece o frescor. O Sol nos oferece é muito calor. O que depende do Sol para existir? Lembra da nossa imagem, a primeira imagem que eu pedi para vocês olharem? Puxa aí na mente de vocês o que depende e o que não depende do Sol para existir. As pedras. As pedras dependem do Sol para existir? Os animais, as pessoas, as plantas, as rochas. Isso aí, meus amores, muito bem. As plantas, os animais e as pessoas dependem do Sol para existir. Qual é a vitamina que nós recebemos através dos raios solares que beneficiam o nosso corpo? Vitamina A, vitamina B ou vitamina D? Muito bem, a vitamina D, isso mesmo. E olha só, o Sol, ele é muito importante. Ele é importante porque nós dependemos dele para viver, mas ele também é importante em algumas culturas de povos que são diferentes da nossa cultura, e existem povos que continuam tendo o Sol como Deus. Os indígenas Guarani fazem homenagens ao Sol em rituais por meio de cantos e atividades artísticas para Nhamandu. Nhamandu é o nome do Sol que é cultuado na religião dos indígenas Guarani. Essa imagem que você vê aqui, ela é do ano de 1860 e foi registrada, foi pintada por um viajante francês que passava na Amazônia. Essa é um registro artístico daquela época. É bem antigo. E a Pró trouxe para a aula de hoje o canto indígena no ritual para Nhamandu. Preste atenção, por favor. E aí, gostaram de conhecer um pouco da cultura Guarani? Os indígenas Guarani são habitantes da nossa terra. Quando os portugueses chegaram aqui, eles já existiam. E eles cultuavam o deus Nhamandu, o Sol. Olha só, aqui é uma aldeia. Uma tribo indígena mora no meio lá da floresta. A Cauã, é esse menininho, ele mora numa aldeia bem longe da cidade. Lá ainda não tem energia elétrica. E os indígenas que moram lá, utilizam o sol para se orientar nas suas atividades diárias. Pescar ao amanhecer, caçar ao anoitecer, colher é sempre pela manhã, almoçar sempre ao meio-dia, cultuar o culto a Nhamandu
sempre pela tarde, e dormir ao anoitecer. Olha só, aqui não tem horários de relógio, percebeu? Pois é, os índios permaneceram com essa orientação pelo sol. Vamos ver? Vamos preencher com a hora que registramos nos nossos relógios. Olha só, ao amanhecer, que horas é que o sol bate aí na sua casa? Geralmente, próximo de 6 da manhã. Amanhã, assim, metade da manhã, às 9. Meio-dia, gente, meio-dia, são 12 horas. O meio da tarde e o anoitecer. Na tribo de Acauã, eles pescam ao amanhecer. Que hora é essa? 6 horas. E eles caçam ao anoitecer? De tarde. Eles vão caçar de tarde. Umas 3 horas da tarde, que são 15 horas. Colher. Colher é quando vai na plantação e recolhe os milhos, mandioca, essas coisas. Então eles fazem no período da manhã, que está mais fresco, às 9 horas da manhã. Eles almoçam igual você. Só que lá eles almoçam quando o sol está bem em cima da oca. Você almoça quando os ponteiros estão um em cima do outro. Cultuar às 15 horas e vão dormir às 18 horas. Olha só, o sol, além de ser importante para todas essas coisas que nós já vimos, inclusive para a cultura guarani, o sol também é importante para o ciclo da água. O ciclo da água é o movimento da água, é a existência da água na natureza. Possui um ciclo. Apesar da água não ser um elemento vivo, ele ser um elemento da natureza, a água possui um ciclo da natureza. E ele é assim, ó, porque ele está em movimento constantemente. E é por causa do calor do sol que as águas em diversos lugares, lagos, mares, rios, oceanos, nas geleiras, nas plantas molhadas lá pela chuva, pelo orvalho, e até nas roupas estendidas no varal, o calor transforma a água em vapor. Ela evapora. E essas águas evaporadas vão dar origem à formação das nuvens. Muito vapor de água formam as nuvens. E quando elas estão cheias de gotinhas de água que ficam pesadas, elas precipitam, ou seja, chove e essa água retorna para a natureza. Olha só, com os raios do sol e o calor do sol, a água evapora, se transforma em nuvem, enche de gotinhas de água ao ponto da nuvem ficar pesada e chover. E a água volta para a natureza e com o calor do sol vira vapor novamente e forma as nuvens e chove e volta para a natureza. Por isso que o nome é ciclo da água. O sol, ele é muito importante para a agricultura, para a pecuária, para as atividades domésticas, como é secar as roupas lá do varal. Dona Maria lava as roupas da família toda, mas ela só tem um varal. Olha aí para a imagem. Em um dia de sol forte, a cada 1 hora, Dona Maria seca 10 peças de roupa. E aí Dona Maria já guardou 40 peças de roupa. Quantas horas de sol forte, foram usadas por Dona Maria para secar essa roupa? E aí, vamos pensar? Se 1 hora Dona Maria seca 10 roupas e ela já secou 40, olha só. 1, 2, 3, 4. 10, 20, 30, 40. 40 peças de roupa. E cada dedo da pró equivale a 1 hora. 1, 2, 3. Isso aí. Dona Maria precisou de 4 horas de sol bem forte
para secar essas 40 roupas. A estratégia de solução é essa, olha só. 10, 20, 30, 40. A gente vai separar esses palitinhos ali, vamos lá? Olha só. Também fiz as bolinhas. 10 bolinhas dessa são 10 roupas. Cada fileira dessa é uma hora. Você pode chegar aí na sua casa, como a própria naquela aula de matemática, com os copinhos. Você separa os 40 para agrupar em 4 copinhos, em 4 recipientes. E aí nós podemos colocar um em um, para você ter certeza de quantas roupas foram secas a cada hora. O sol também é importante para a marcação do tempo cronológico. Você sabe o que é tempo cronológico, amor? O tempo cronológico é aquele registrado pelo relógio e pelo calendário. Este tempo nós podemos registrá-lo através de muitos instrumentos. Desde a antiguidade, os homens já registravam com a ampulheta, o relógio de sol, que é chamado gnomon, é o gnomon. E hoje nós temos relógios de ponteiro, relógio digital, nós temos calendários, temos até calendários para o plantio e a colheita. Nós também marcamos o tempo pelo dia e pela noite e pelas estações do ano. E também usamos o sol como localização espacial. O sol nasce, no caso aqui nosso no Brasil, o sol nasce a leste, vindo do Oceano Atlântico. No nosso caso, a nossa mão direita vai ter que estar virada para o lado que é Salvador. E o nosso lado esquerdo é o oeste. A nossa frente, o norte. E as nossas costas, o sul. O leste é a mão direita virada para o... Entendeu? O lado que o sol nasce, o nascente. E aí as pessoas, quando se perdiam, quando se perdem, elas têm isso. Norte, sul, leste, oeste. Norte, sul, leste, oeste. Onde é o leste? O leste é o lado que nasce o sol. Mão direita para o lado do sol. Coloca a mão para lá. E aí ela sabe onde está o norte, onde está o sul. E ela pode se orientar com mais facilidade. Antigamente, os povos não utilizavam relógios e nem calendários como os que a gente usa hoje em dia. Eles tinham relógio e tinham calendários. E nós vimos isso numa aula bem no comecinho do nosso percurso pedagógico aqui no YouTube, que a Pró trouxe uns relógios e uns calendários incas, maias e astecas, indígenas, para a gente ver como era que eles marcavam o tempo. Tudo dependia do sol, tudo dependia da lua e dos outros astros, que são as estrelas, né? Então, antigamente não existia o calendário que você tem aí, a folhinha aí na cozinha ou na porta da geladeira, e nem os relógios, nem celulares. Até hoje, usamos a posição do sol para nos orientar em muitas situações. E na próxima aula, nós vamos construir o nosso gnomon, que é o relógio de sol dos antigos, tá bom? Os materiais que você vai precisar para construir o gnomon é bem simples. É um pedaço de papelão, um palito de churrasco, um pedaço de barbante ou de lã, fita durex ou fita crepe. Aí você vai precisar de caneta, ou do giz de cera, ou de hidropor, ou de um lápis. Porque a gente vai precisar marcar o lugar certinho onde a sombra das horas vai passar. Além de permitir a vida, o sol também nos permite registrar o tempo. O sol nos dá o calor. O sol, quando ele se afasta, nos permite sentir um pouco mais de frio. Mas o sol, ele também nos permite registrar o tempo. E quais são os instrumentos que a gente usa para registrar o tempo? O termômetro, o calendário ou o relógio? Ah, muito bem, são dois. Quais são os dois instrumentos? O calendário e o relógio. Muito bem, meu amor. Nós também podemos usar o registro do tempo para organizar a nossa rotina. Olha só, aqui é uma rotina diária de uma criança que vai para a escola à tarde. E ele colocou alguns horários específicos que ele precisa realmente cumprir.
8 horas da manhã, acordar, tomar banho, escovar os dentes, tomar café. Às 10 horas, arrumar o quarto e ajudar em alguma tarefa de casa. Às 11h30, vai brincar. Isso é de manhã. De tarde, ele organizou assim. 12h30, banho e almoço. 1 hora, escola. Como nós estamos em pandemia, ele está assistindo as aulas do YouTube 1 hora da tarde. E ele tem até as 17h30, que era o horário que chegava da escola, para assistir a aula, fazer atividade, fazer uma atividade complementar, estudar mais um pouquinho, cumprir com as suas obrigações de estudante. E aí ele tem a hora do lanche, descanso para brincar e outro banho. À noite, no terceiro período do dia, ele colocou às 19 horas, jantar e as tarefas da escola em um descanso. E colocou o horário que ele vai dormir. Ali está muito tarde, ó. O máximo que ele pode ir para a cama, no máximo, às 23 horas. Porque ele estuda à tarde, né, gente? Mas quem estuda de manhã não pode ir para a cama nesse horário, não. Senão vai chegar atrasado na escola e morrendo de sono. E você também pode fazer uma agenda para organizar a sua semana. Olha só, a Pró colocou aí de segunda a domingo, manhã, tarde e noite. Usei algumas etiquetinhas aqui. Acordar, estudar e assistir. Eu coloquei nos 3 horários, mas você pode organizar a sua agenda da melhor forma. Você pode fazer com os desenhos. Você que gosta de desenhar, pode desenhar bem caprichada a sua agenda. E aí você se orienta através dela. Não vai ser legal? E aí você também pode ajudar os seus familiares organizando agendas para eles. Se eles vão ter que sair para ir ao médico, se eles vão ter que levar você ao pediatra, se eles têm uma entrevista de emprego, se ele vai no comércio fazer alguma coisa. E organizar uma agenda semanal. Essa é uma agenda semanal, ó, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. É para uma semana. Então, meus amores, na próxima aula, material em mãos para nós construirmos o nosso relógio do sol. E ó, um beijo para você e até a próxima aula.